E aí galera, eu sou o Greg, eu tô aqui hoje trazendo pra vocês mais um vídeo sobre o Cai Não Cai. Se você não sabe o que é isso, vou estar deixando o primeiro vídeo desse minigame aí no canal e assiste lá então que você vai passar a entender o que é esse minigame. Bom, no vídeo de hoje eu vou ser objetivo e rápido, eu vou simplesmente falar as respostas para vocês das 12 perguntas para vocês fazerem. Então, vamos lá. A resposta da primeira pergunta é 3.200. A resposta da segunda é caça ilegal. A resposta da 3 é vivem em bandos. A resposta da 4 é carne. A resposta 5 é Bornéu. A resposta 6 é todas as opções acima. A resposta 7 é 10 a 15 anos. 8, dobrando seu número até 2022. 9, a resposta é 13. A resposta do 10 é vinho. A resposta da pergunta 11 é seu tamanho se quadruplica. E a resposta da pergunta 12 é Índia e Rússia. Bom, essas daí foram as perguntas dessa semana. Segunda que vem tem novas perguntas e aí eu trago um novo vídeo para vocês. Então é isso, espero que o vídeo tenha ajudado. Se você gostou, deixe um gostei. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva aí. Muito obrigado por ter assistido. Até a próxima. Fui.